ドラゴンボールスーパー見切った Fala aí, jovem, bem-vindo ao vídeo no canal Modo Senin. Não é o episódio de Dragon Ball Super 123. Eu peço desculpa, por favor, não saia do vídeo, pois eu trago informações muito importantes do episódio. E se você tiver interesse em assistir o episódio, saiba que na descrição tem um link para você ver o episódio já legendado, tá bom? Na descrição. Mas primeiro eu peço por favor para você assistir esse vídeo, ou pelo menos metade desse vídeo, pois eu trago informações muito importantes, não só do episódio 123, mas do futuro da saga Dragon Ball Super, tá bom? Assista esse vídeo, pelo menos metade dele. Tá bom então, rapá? Vamos começar analisando a parte da luta do Goku com o Jiren ainda no episódio 122. Goku mal começa a luta contra o ET de Varginha bombado Jiren, e logo em seguida Vegeta já fura a fila e começa a lutar contra o Jiren. Mas de início, Vegeta não consegue nenhum resultado. Depois Goku fura a fila dele e começa a cair pra cima do Jiren, e nesse exato momento que Vegeta começa a mitar. Ele observa como Jiren luta com Goku, vê Goku apanhando e ali consegue enxergar os movimentos do Jiren e compreende como é o estilo de luta dele. Nisso, Vegeta quebra a defesa do bombado e acerta o primeiro golpe. Logo em seguida, ele acerta outros golpes e de maneira que deixa o Jiren um pouco, bem pouco, preocupado. Com isso, Jiren parte com um estilo mais agressivo, sem dar chance pro Vegeta. Só que ocorre que Jiren provoca Vegeta falando que ele nunca ia vencer, pois ele tem um estilo de luta arrogante. Com isso, fere o orgulho do Vegeta, que resulta num aumento de poder tremendo. Vegeta aproveita para utilizar o golpe dele mais forte, que é o Final Flash. Tudo dá errado e agora começa a discussão sobre o novo nível de Vegeta que ele alcançou. Será que é o Super Saiyajin Blue Full Power, que é o poder total da transformação do Super Saiyajin Blue? Ou é algo ainda maior, sendo uma evolução do Super Saiyajin Blue, o Super Saiyajin Blue 2? Será que existe a versão do Super Saiyajin Blue 2? Bem, teve uma cena que o Goku tinha acabado de apanhar para o Jiren, que mostra ele com o cabelo completamente ereto, apenas com uma franja, fazendo parecer uma versão do Super Saiyajin 2 na forma Blue. Muitos falaram até que o Goku tinha alcançado o Goku Super Saiyajin Blue 2, mas uma cena seguinte mostra ele já com o cabelo normal, com várias franjinhas embaixo. Então pode-se concluir que foi apenas um movimento do cabelo do Goku. Agora, falando da evolução da forma Blue de Vegeta, podemos dizer que pode se tratar do Super Saiyajin Full Power, já que esse termo nunca tinha sido utilizado no anime, apenas no mangá. Mas muitos fãs falaram que a forma 100% do Vegeta já tinha alcançado na luta contra o Black no anime, pois teve um determinado momento que ele tinha aumentado o poder de tal maneira que conseguiu dar uma surra no Black na forma Rosé. Por isso, essa transformação demonstrada no episódio 123 trata-se de algo muito superior, o Super Saiyajin Blue 2. Muito bem, esses são os dois argumentos explicados por fãs do novo poder do Vegeta. Qual é o correto, na sua opinião, você que está me assistindo? Comenta aí. Agora, vamos para o próximo assunto. E para complementar mais informações sobre o Vegeta, vou chamar os meus amigos do canal Estranho Mundo Nerd. Entra aí na área, rapá! Fala aí, Senins! Beleza? Eu sou o Lucas Silva, narrador do canal Estranho Mundo Nerd. E eu sou o Biel, o editor do canal, e vamos falar um pouco sobre o Vegeta e o Gohan. Todos nós vimos aí que o Vegeta deu 110% de si na luta do episódio 122 contra o Jiren, e ainda conseguiu atingir uma força surpreendente, chegando até mesmo a ultrapassar a forma Blue do Goku. Ah, eu conheço muito bem o poder desse monstro maldito, mas mesmo que me diga isso, não vou me deter, é inútil! É, mas mesmo ele perdendo, o importante é que finalmente o Akira está dando o destaque do Vegeta no torneio. Podemos ver logo na preview Vegeta com sua nova transformação, o Super Saiyajin Full Power. E cá entre nós, uma coisa que me intrigou bastante também foi o encerramento novo.
onde mostra o Vegeta na sua nova forma e o Goku com o instinto superior do lado. E os olhos do Vegeta, como vocês puderam observar, igual a do Goku, dando a entender que o Vegeta vai sim elevar seu poder a esse nível. Bom, lendo a sinopse do episódio de hoje, vimos que o Gohan vai dar uma vacilada com a chance dele derrubar o topo da arena. E ele hesita no ataque, hein? Meu Deus, Gohan, o que tá acontecendo com você? Muito bem, galera, um outro detalhe muito importante que eu observei não só no episódio 122, mas também no 123, são os traços. Os traços de Dragon Ball Super agora, nas fases finais do Torneio do Poder, evoluiu muito. Evoluiu tanto que está no nível de Dragon Ball Z, ou melhor dizendo, está superior a Dragon Ball Z. Muitos fãs de Dragon Ball Z, de Dragon Ball Clássico, falaram mal de Dragon Ball Super nos gráficos escrotos, mas eles não podem nem falar, nem chegar perto de falar do gráfico, da qualidade, do detalhe, dos traços dessa fase final, que é o Torneio do Poder, que está muito lindo. Olha só o Jiren como ele tá bombado, galera. Olha só o braço do monstro. Cara, olha só os detalhes. Eu peguei print de cada cena lutando. O Vegeta batendo no Jiren. E mostra todas as cenas. Mostra tudo. Eu fui botando print segundo por segundo. Não tem cena borrada. Sendo que tem muitas animações que quando tem uma cena de luta rápida, a cena fica borrada. Aqui não tem cena borrada, mostrando a qualidade superior de Dragon Ball Super, superior até que Dragon Ball Z, que é aclamado pelos fãs. Agora voltando a discutir sobre a nova transformação de Vegeta. No novo encerramento de Dragon Ball Super, mostra o Vegeta com essa nova transformação, que mostra que o cabelo dele é um azul marinho. Não somente azul marinho, mas tem um detalhe no olho dele, que ele tem uma íris preta dentro do olho azul. Geralmente na transformação de Super Saiyajin Blue, ele fica apenas com o olho azul. Mas, nessa nova transformação, que muitos dizem que é o Super Saiyajin Blue 2, ele fica com a íris preta. Mas eu não tenho a menor ideia, eu não vou dar minha humilde opinião, quero que você comente. É Super Saiyajin Blue 2 ou é Super Saiyajin Full Power? No episódio 122, o Vegeta não tinha controle total sobre essa transformação. Ele estava alcançando o poder, mas o cabelo dele ainda não tinha chegado nessa cor, nessa tonalidade, muito menos os olhos dele. No final do episódio, ele estava chegando, ele estava se aproximando. Mas no episódio 123, ele já começa a dominar o poder e consegue dominar o poder e luta ao lado de Goku, Super Saiyajin Blue, Kaioken, com essa nova transformação que ainda não sabemos se é um Full Power ou se é um Super Saiyajin Blue 2. Muito bem, jovem, eu sei que esse vídeo tá ficando longo, mas é um vídeo especial, tem muita mais coisas para eu te falar, tem muita mais informações para eu te passar. Então agora eu vou passar a bola para o meu parceiro, meu amigo, meu inscrito, canal 4D Geek. Pode começar aí, cara! E aí, galera, tudo firmeza? Aqui quem fala é 4D, estou aqui a pedido do canal Modo Senin para falar um pouco do nosso querido Gohan, que está me deixando um pouco preocupado. Sabemos que neste episódio 124 será dividido em três batalhas novamente: Goku, Vegeta e Jiren, Gohan contra Topo e Frieza contra Dispo. E há muitas especulações sobre uma possível traição de Frieza, mas isso seria assunto para um outro vídeo. Vamos focar aqui no Gohan. Veja o título: Episódio 124, a última batalha de Gohan, ataque atirado e feroz. Pelo título, vemos que finalmente Gohan vai ter um destaque principal no torneio e a possibilidade que de fato Gohan mostre o seu verdadeiro poder. Aquele que tanto esperamos. Mas 4D, ele já teve outras batalhas como destaque. Sim, já teve, mas ele nem se transforma em Super Saiyajin. Sempre luta em sua forma natural.
Então dessa vez, até pelo próprio título, vai ser uma batalha bem diferenciada. E você tem que ver que o adversário dele no momento está sendo o Topo. Agora vamos ao que está me preocupando. Acredito que Gohan terá vários problemas para vencer o Topo, mesmo ele despertando todo o seu poder. Tenho que lembrar vocês que Topo é o próximo da sua linhagem para ser o Deus da Destruição, já que Jiren não quis aceitar a este título. Então, com certeza, Topo também não despertou todo o seu poder ainda neste torneio. E convenhamos, por mais que Gohan seja forte, ele não teria chances contra um Deus da Destruição. Topo vai ser um páreo bem difícil de se combater. E outro fator é que ainda temos bastante integrantes em nosso time. E não acredito que Frieza seja eliminado agora, porque ele ainda tem planos muito sombrios para pôr em ação neste torneio. Mas, por outro lado, estamos falando de Gohan, né, amigos? Um guerreiro que não pode ficar enfurecido, que seu poder vai além, bem mais além que o próprio Goku. Mas agora vem a pergunta: se nem com a eliminação de Piccolo ele despertou sua fúria, por qual motivo ainda neste torneio ele faria isso? Fica a pergunta. Então é isso, galera. Caso tenham gostado do vídeo, dá uma passadinha lá no meu canal 4D Geek. Lá você vai encontrar muito mais conteúdo como este, beleza? O link vai sair na descrição. E agora eu me despeço e passo a bola para o nosso amigo Alan. Fui! Valeu 4D Geek pelo apoio. Você que curtiu, conheça o trabalho dele. Se gostar, se inscreve. É isso então. Então é o seguinte, ele falou sobre o Gohan enfrentar o Topo. Agora eu vou complementar sobre o episódio 124, que vazou a imagem do Gohan dando uma encoxada gostosa no Dispo. E Dispo não tá aguentando a pressão e tá gritando: meu Deus, socorro! Então essa pressão que o Gohan tá dando é que o Gohan vai acabar com o Dispo. Dispo estava com uma vantagem em cima do Frieza. O Gohan vai deixar o número 17 contra o Topo, pois supostamente o número 17 dá conta do Topo, e o Gohan vai ajudar o Frieza, que se encontra com dificuldade. Mas o título do episódio 124 fala que o Gohan faz a última luta. Gohan vai à última luta. E o que isso tem a ver, então, significa que o Gohan deve ser eliminado no episódio 124. Mas eu creio que o Gohan não vai embora sozinho. Eu creio que ele vai levar o Dispo, ou seja, segurando o Dispo para o Frieza explodir e mandar os dois para fora da arena, ou ele vai se jogar da arena com o Dispo. Eu não sei, infelizmente isso pode acontecer, o Gohan ser eliminado 124, porque é o que parece, falando que é a última luta do Gohan. Mas o Gohan vai acabar com esse chato do Dispo se acha o Flash, né? Pelo menos isso. Estamos falando do poder do Vegeta, poder do Goku, e esquecemos do Jiren. É óbvio que a gente não esqueceu do nosso ET de Varginha bombado, né, cara? Mesmo o Vegeta e o Goku dando tudo, Vegeta com uma nova transformação, com um aumento de poder tremendo, ele não vai conseguir dar um resultado satisfatório com o Jiren. Ele vai sair gravemente ferido. Basicamente, assim é o fim do episódio 123. Bora, pra não enrolar mais, muito obrigado por ficar até esse momento do vídeo. Eu vou falar sobre o episódio 125, que não tem sinopse ainda, mas já tem um título, que é O Deus da Destruição Topo Aparece, Sobrecarga de Puro Poder. Pois bem, você já sabe que agora o Topo pode ser o Vegeta do Universo 11. Você sabe que ele não é mais forte que o Jiren, né? Não é. Mas ele pode ser muito mais forte do que aparenta. E no episódio 125 pode demonstrar o verdadeiro poder. E pode ter dificuldade para o Goku e o Vegeta. E o Jiren pode ficar descansando novamente. Quem saiba, não seja isso. Ou a gente ainda pode se surpreender. E Topo pode demonstrar-se superior ao Jiren. Imagina.
Imagina que reviravolta seria isso, cara. Topo, o Bigodão, o Leôncio do Pica-Pau ser superior ao ET de Varginha bombado. Isso seria demais. É a hora do salve. Se quiser, hashtag salve no próximo vídeo. Miguel Almeida, Juliana, HS Android, Leandro FT, Granadas do Vlad, Miguel, finalizando o Pop Série. Então o vídeo tá acabando. Muito obrigado por me acompanhar até o final do vídeo, cara. Eu te agradeço. Sabe o que que tu vai ganhar? Tô carro, não sei. Nada, mano, porque eu sou mal pago, sou ferrado, tenho dinheiro nem pra me sustentar. Mas é o seguinte, veja o vídeo anterior, só clicar na imagem que aparece aqui em cima e se inscreve no canal, porque não custa nada, nem um real. Então até o próximo vídeo e tchau, tchau.